Que demorava 2 horas, ficou pronto em 45 minutos. Então vamos aqui dar um trucão. Esse pernil aqui, ele tem 2,5 kg. Pimentinha do reino, sal. Para cada quilo de carne, eu uso 1 colher de chá de sal. Vou colocar mostarda. Vou usar aqui umas 3 colheres de mostarda. Páprica picante. E páprica defumada. Vinagre, vinagre da sua preferência. Laranja. Porque combina muito com porco, a gente coloca a mão aqui, ó. Só pra ver se não cai nenhuma sementinha, mesmo assim vai cair. É, normal. Ela ajuda a maciar a carne, né? A gente quer uma carne macia, já que a gente tá aqui tentando reduzir o tempo do forno. Isso. Essa é a ideia aqui. Bastante tempero. Massageia. Massageia essa carne, olha que delícia. Boa. Pra que esse tempero entre em todas essas camadas. Opa, aqui. Tem um ossinho. Ele vai dormir aqui um pouquinho e a gente já volta. Já marinou aqui por 1 hora e meia. Foi o máximo que a gente conseguiu deixar aqui. Não deu pra deixar mais. Ó, a gente tá vendo, ó. Entra, a peça consegue entrar aqui inteira, ó. Vamos colocar aqui, ó. Esse temperão que tá aqui. Mais um copo de água. Vamos tampar a pressão. E depois que ela apitar, vamos deixar 25, 30 minutos. E aí nós vamos assar e eu vou mostrar pra vocês o resultado que vai ficar, como dá certo. Ju, vamos tirar ele aqui da pressão. Você viu quanto ele cozinhou? Ele ficou 25 minutos e ele já ficou assim bem molinho. Já colocamos aqui, vou colocar esse molho aqui, né? Esse tempero que tá cheio de sabor aqui, ó, pra ele ficar suculento. Então, gente, eu vou levar assim, não precisa cobrir com papel alumínio. A gente vai levar no forno pra ele secar um pouquinho mais, desidratar e assar. Gente, adivinha quanto tempo de forno? Quanto? 15 minutos. Quê? 15 minutos. Foi aquele tempo da panela de pressão, que se eu não me engano foram 25 a 30 minutos. E ele durou só 15 minutos pra ficar com essa aparência. Gente, deixa eu mostrar, olha. Ó, ele tá saindo. E ele tá com cara de forno, assim, muito osso. Tempo. Olha isso, tá saindo do osso total. Olha esse pernil. Ai, que maldade. Você gosta? Eu amo pernil. Nossa, o cheiro tá bom demais. Tá muito perfeito. Gente, ó, de fato, economiza gás. Tá? Sim. Não tem. E olha como ele tá. Nossa senhora. Gente, olha, tá macio. Tá muito Ai, macio. Como eu amo pernil. Olha isso. Demorava 2 horas, ficou pronto em 45 minutos. Olha isso, ó. Fácil.